vai ser meu chifre aqui. Olha que bonito, bicho. Olha que legal. Legal. A luz aí não acendeu, não? Nossa, sem bateria. Nenhuma? Sem bateria, não. Carro nenhum aqui tem bateria, não. Espera aí. Um salve aí pro Cauã, pro Isaías da Silva, Vigo Vigo, pro Paulo Leonardo, pro Tchirud Bus Guilherme, pro Eduardo Mohamed, pro Walter Silva Bus, Ivan Francisco Silva, Sirley Pereira, Johnny Bus, Magno Rodrigues, Luiz Fernando de Souza, Dilson Rodorbe, Wesley Oliveira, Luciano Retro Digital, Eric Santos, Cairo Almeida, Mikael Martins, Jaelson Ferreira, Flávio Silva Nascimento, Avaliador, YouTube Silva, Charles Novo, Marco Antônio, Wendel Silva, Everton, Santos Rufino, Ronald Games, Noel Damião, Van Souza, Thiago Nascimento, Gilson Fidelis, Rianzito Busólogo, Valmir Gonçalves, Eli Martins, pro Gugu também. Valeu!